fazer. Duro pé rapado, com salário atrasado. Eu não tenho mais pra onde correr. Já fui despejado, o banco levou meu carro. Agora vou conversar com ela. Será que ela vai me querer? Agora vou saber a verdade. Se é dinheiro ou é amor Por cumplicidade. Eu não tenho carro, não tenho teto. E se ficar comigo é porque gosta.